Que eu não respondo o Free Fire tomou minha mente. Mas se tu brota aqui em casa, o bagulho é diferente, é só pente, pé. sua tá quente, é só pente. Oi gente, eu sou o Jorginho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapazes. Dessa vez eu vou falar pra vocês como vocês podem pegar a calça angelical de graça, códigos da incubadora e também aí tickets de diamantes e muitas outras coisas, inclusive códigos de diamante, fechou? Então assiste o vídeo até o final para você saber como você vai conseguir tudo isso totalmente de graça. Mas antes de tudo, galera, desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí em 10 segundos com o seu dedo menino, fechou? Vamos ver se você consegue. Se você conseguir, eu vou te dar 200 de diamantes. Vamos lá! 10987 Se você conseguiu, comenta seu link aí embaixo, fechou? E agora, se você quer ganhar os códigos da incubadora, das skins da incubadora, me segue no Instagram e curte essas duas fotos que tá aparecendo aí na tela, fechou, rapaziada? Que eu vou te mandar lá no meu Instagram. Meu Instagram tá na tela tá na descrição. Vou dar 10 segundos pra você ir lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram parágrafo, tá rapaziada. E bom pessoal, olha só, tô aqui no Free Fire e tá rolando o um evento aqui de recarga de Halloween. Inclusive, eu fiz esse evento, né? eu recarreguei aí e acabei ganhando os itens, tá rapaziada? Olha só, tá vou mostrando aqui para vocês todos os itens que eu peguei, né? Eu, no caso é a skin do carro aí de Halloween. Vou mostrar aqui para vocês, olha só, veículos e tá aqui a skin do carro bem da hora, muito da hora mesmo essa skin desse carro. Eu gostei bastante e acabei pegando aí no evento de recarga. Se você quer ganhar diamantes para você recarregar também aí, só você ir no site do comentário fixado tem códigos aí de diamantes para vocês. Só você entrar aí beleza no site vai ter vários códigos para você pegar, ativar e ganhar diamantes agora de graça, tá, rapaziada? Então entra aí para você conseguir ganhar e pegar também aí os códigos e cumprir aí esse evento de recarga, tá, pessoal? Outra coisa hoje já pode chegar aqui no Free Fire, e vir aqui e fazer o pré-registro do evento, da tá, rapaziada. Você vem aqui em login especial de Halloween, clica aqui em reservar e né? você já vai reservar. Aí no evento de Halloween, tá? E aí no dia 26 você vai conseguir pegar essa vela de abóbora. Que é basicamente uma cabeça de abóbora para você colocar aí no seu personagem, tá, rapaziada? Bem da hora mesmo essa cabeça. Então você vai vir aqui e pegar, tá? Bom, aqui também temos esse evento, rapaziada. Aqui, olha só. Faltam 4 dias aí pro evento né, de Halloween. E vai ter vários itens, inclusive esse pacote aberração. Que é o um pacote do Frankenstein, né, rapaziada? Você vai conseguir pegar ele ainda. Não se sabe como vai ter algum evento, né? Nada a isso no dia 26. E aí, a gente vai descobrir como vai pegar essa skin aqui. Vai ser bem da hora, tá rapaziada. Bom, vamos falar aí agora de calça angelical. E rapaziada, calça angelical pode chegar aí no Free Fire, ela pode voltar, né? Pra quem não sabe, calça angelical é basicamente uma calça rara do jogo, né? Que os players consideram rara porque ela é meio difícil de pegar. Mas, né, na, na realidade do jogo, a calça angelical não é tão rara pro Free Fire, né? Mas a calça angelical ela pode vir aí no evento, tá rapaziada? Em eventos, tá? Tem muita gente questionando que ela pode vir em eventos. Ou na loja misteriosa 6.0, tá? Então tem muita gente questionando que ela pode vir nesse, nessa parada aí, tá? Ou junto com o Dino Azul, né? Rapaziada, o dinozinho lá azul. Pra quem não sabe, o dino azul é aquele dino, dinozinho bonitinho, né? Que tem aquela roupinha azul. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou vir aqui no meu cofre e mostrar pra vocês aqui. Bem da hora mesmo. Olha só, tá? Pode ser essa skin aqui, tá, galera? Azul. Possa ser que ela venha junto na loja misteriosa, junto aí com. Uh, aí o, o nosso nossa calça angelical e também rapaziada vai vir no próximo evento aí do Free Fire né no evento aí em breve vai chegar Aí o cartãozinho PR, né? Vai vir para o pessoal também totalmente de graça. Fechou? Então, rapaziada, é basicamente isso. Foi o um resumo aí das notícias do Free Fire. Em breve aí, se você quer o cartão de legal, comenta aí que é bem importante. Aproveita e compartilha o vídeo para seus amigos. E é isso, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Não esquece de deixar o like, compartilhar para geral. E é isso, rapaziada. Aquele abraço. Valeu. Falou e fui!